Fala galera, beleza? Ed na área, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Jogo gratuito disponível para assinantes Xbox Game Pass Ultimate é o Space Jam: A New Legacy The Game, que é o jogo do novo filme do Space Jam que está estreando aí no cinema já nos próximos dias. Você irá resgatá-lo através do pacote de vantagens de assinantes Xbox Game Pass Ultimate pelo celular, tanto no aplicativo do Xbox quanto no aplicativo próprio do Game Pass, tá bom? Talvez no console não apareça no pacote de vantagens, lembrando, vantagens, mas pelos aplicativos do Xbox Game Pass, pelo celular, você vai conseguir resgatar o jogo e ele será seu para sempre. Você tem até o dia 15 de julho para resgatar esse joguinho aqui, sendo assinante Game Pass Ultimate. Bora conferir então? Partiu jogar! Bom, o jogo ele cabe até 3 jogadores, então a gente pode escolher entre o Pernalonga, o LeBron e a Lola. Let's go! Vou escolher uma carta especial aqui que vai ajudar a gente durante a nossa aventura. O jogo tá totalmente legendado em português, o que vai te ajudar a entender a história do novo filme do Space Jam. Vamos lá. O jogo é porradaria pura, tipo jogos antigos aí, na época do Super Nintendo, né? Que não se lembra aí de Power Rangers e outros jogos parecidos. Ele não tem jogadores online, só tem jogadores locais, então você também pode jogar aí com a sua família tranquilamente, sem precisar de internet. Aqui das bombas. Eita, eita. Vamos à carta agora. Muito legal. Avançamos aqui para a segunda fase. Acho que aqui é uma etapa bônus. Vai, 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 antes que a máquina venha. Aê! Vambora. O jogo tem a cara de jogo Super Nintendo mesmo, cara. Tá as caixas Acme, legal. Eita, eita, calma aí, calma aí, calma aí. Nossa. Pegar, vamos pegar, pegar. Ai, caramba. Distrair com os elementos na tela. Venham, seus robôs múmias do inferno. Go, go, go! Joga a carta do Taz aí. Pegar a maçãzinha aqui para encher a vida. Payback.
Ih, rapaz, será que agora é chefe? Aê! Ih, é chefe. Vou carregar a bola, toma. Vai, Taz! Aê! Eita, pai. Vambora. Feito. Ih, fase de elevador. Todo jogo beat it up tem que ter uma fase de elevador. É muito da hora. Toma. Ele pega, carrega a bola junto. Ih, rapaz. E calma aí, é bônus de Street Fighter. Calma aí, cara. Toma. Papaléguas agora. Ah, eu fico mais rápido com Papaléguas, show. Olha que louco. Ah, tem que quebrar. Aê. Bom, galera, esse foi o Space Jam, A New Legacy, The Game. Tá disponível para todos os assinantes Xbox Game Pass Ultimate gratuitamente. É só ir lá no seu aplicativo do Xbox pelo celular ou aplicativo do Xbox Game Pass pelo celular também e resgatar como vantagens do serviço. Atenção, tá disponível até dia 15 de julho para você resgatar esse jogaço aí. Fica aqui a dica. Se você curtiu o vídeo, deixa um likezão da massa, se inscreve no canal para acompanhar sempre o nosso conteúdo. Tem vídeo todos os dias. Compartilha esse vídeo com seus amigos, grupo WhatsApp, Facebook, Discord, Twitter, mais redes sociais. Se inscreva. Se você ainda não é inscrito e quiser ver mais dicas aqui, forte abraço. Fique com Deus. Valeu, falou. Fui.